Fala galera, beleza? Vamos estar fazendo aqui um upgrade nesse notebook, tá? Ele é um Lenovo, é um IdeaPad 330, 320 no caso, né? Vamos fazendo um upgrade, colocando um SSD aí, né? De 240 para estar agilizando esse notebook, tá? Sem mais delongas, já vai inscrever no canal, deixando aquele like. E é isso aí. Deixa eu já pegar nas ferramentas aqui, né? Tá fazendo a abertura da parte inferior. Dificuldade é realmente uma negociação com o clube inglês, porque o Fulham está pedindo um valor elevado. Na época comprou o Rodrigo Diniz do Flamengo em 2021 por 8 milhões de euros. O Atlético tenta adquirir metade dos direitos. É só tirar todos os parafusos, na verdade, né? Valor a partir ali de 4 milhões de euros, mas de forma parcelada. Todo mundo sabe as dificuldades financeiras pelas quais o Atlético passa atualmente. Mas o Rodrigo Muniz é um jogador que já está no radar do Atlético desde a época do Cruzeiro, que agrada o estilo de jogo, o atleta, pelo que a gente apurou, quer voltar ao futebol brasileiro e é atleticano, de infância. Então, estaria disposto sim a jogar pelo Atlético, fazer uma composição financeira, né, para retornar ao Brasil, mas não é uma negociação fácil com o Fulham da Inglaterra. Tirou todos já. Tira essa capinha. Agora é só fazer a abertura do notebook. O próximo desafio do Atlético é parada dura, o Grêmio, 9 da noite do sábado em Porto Alegre. Na sequência tem ainda o Flamengo pelo Campeonato Brasileiro e o Palmeiras, jogo de ida na Copa Libertadores, oitavas de final em Belo Horizonte. Obrigado, Cláudio. E o América, Calazans? Olha só, o Domingo Período que confirmou ontem a rescisão de contrato com o atacante Henrique Almeida. 57 jogos, 8 gols marcados. Ele teria o seu vínculo até dezembro. Nesse caso aqui, a gente vai ter que fazer a substituição, tirar o HD, né? Para estar colocando o SSD. Esse daqui não tem possibilidade de upgrade para SSD M2. Então o jeito é colocar um SSD SATA, tá? Nesse caso aqui, fazer a remoção do HD, né? Já vou para colocar o SSD de uma vez. Atacante Nicole está fora da Copa do Mundo Feminina, fora da seleção do Brasil. O atacante do Benfica teve uma entorse no tornozelo esquerdo e o jogo treino da seleção do Brasil. Pronto. Aqui já tá. Vou estar fazendo a lubrificação também do cooler. Dá pra ver que tá bem empoeirado. Para evitar qualquer tipo de problema, sempre faça a remoção da bateria, tá? Isso você já pode mexer em qualquer outra coisa aqui, tá? Mas sempre faça a remoção da bateria para evitar qualquer tipo de problema que venha acontecer.
para vocês verem que tá bem sujo, tá? Eu vou fazer uma limpeza aqui e já volto. Pronto, galera, já voltamos aí, tá? Finalizamos aqui a limpeza, beleza? Fiz a troca também da pasta térmica, tá? Agora a gente vai para estar fazendo a efetuação da manutenção, né? Vou estar colocando a bateria, colocando ela no lugar aqui, né? Secretário de Justiça e Segurança Pública de Minas Gerais, Rogério Pérez, que abriu nesta terça-feira um encontro para marcar esses 20 anos do Programa de Prevenção à Criminalidade, e enquanto até quinta-feira. Só comemoração, secretário, ou ainda há algo aqui em Minas Gerais que tira o sono do secretário de Justiça e Segurança Pública? Hoje a gente comemorar, né? Mas tudo tira o sono. Pessoal, a ideia é de todos os projetos realmente reduzir a criminalidade, ministros, a inclusão no estado mais seguro da federação, e a gente tem esse conseguido bater. Só para vocês terem uma ideia, a gente passou por uma experiência muito interessante com o período de carnaval. No período de carnaval, houve uma implementação de projetos de segurança, onde só de roubos de celulares houve uma redução de 80%. Tá. Aqui agora a gente vai colocar, vou colocar a carcaça de volta, né? A tampa, tá? Eu não vou parafusar ela, porque se der qualquer erro, qualquer coisa, eu já poder abrir com mais facilidade, né? Voltamos aí, né? Deu um cortezinho, já achei o pendrive. Esse pendrive aqui ele está configurado como o FI, tá? Aqui eu só vou ter que botar ele. Com certeza, né? Eu espero que as autoridades possam monitorar e mostrar planos de avanço nesse interior, seja qualquer outro lugar do estado, porque a gente sabe e a gente noticia aqui com frequência, né? Porque essas facções criminosas são capazes de fazer com que elas agem, principalmente ligadas ao tráfico de drogas e ao crime organizado. Falando ainda sobre segurança pública, agora em 2012, a gente vai para São Paulo, porque a Polícia Federal realizou hoje a segunda fase da Operação Efeito Colateral para prender integrantes da quadrilha responsável pelo esquema de tráfico internacional de drogas, que levou para a cadeia duas brasileiras em março desse ano. A gente vai lembrar, elas ficaram presas ali durante muito tempo, alegando que não tinham levado drogas como de fato, né? Pois é, houve ali a troca de etiquetas. Aqui a gente só vai fazer a instalação, né? Deixa eu ver se mostra aqui. Aqui já reconheceu o dispositivo, tá? Aqui eu vou criar uma nova partição. Ela já vai criar todo o sistema de recuperação, tá? Todos os arquivos do Windows. E agora a gente vai fazer a instalação. Into a lonely void and I can't get out. Hope for something magical, 'cause no one
else seems to even bother. Looks like I'm on my own, facing this loneliness. It is hard to be found when no one's looking. I am feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis. Hidden from the world, I'm looking for a way. Bom, galera, voltamos aqui, tá? Já terminou de fazer a instalação do Windows, ok? Agora a gente vai estar fazendo a instalação dos programas. Estou com meu HD externo aqui, né? Vamos estar fazendo a instalação dos programas agora, tá? Primeiro vamos conectar na internet. Vamos estar conectando na internet agora e fazendo a instalação dos programas. Aqui eu vou estar fazendo a instalação do Office 2016, tá? E de alguns programas básicos. Eu uso o Ninit, tá? Ele aqui baixa e instala automaticamente os programas básicos: Google Chrome, Firefox, baixa Net Framework 4.8, TeamViewer, WinRAR, etc. Tá? Ele já faz essa instalação, baixa e instala automaticamente, tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Aqui ele já está baixando e instalando automático, tá? Em questão do Microsoft Office, tá? Ele é bem rápido de fazer a instalação, tá? Agora fazer a ativação do Windows com ativador digital, tá? Não é nenhum arquivo executável. Esse daqui é só uma linha de comando pelo CMD, tá? Ó, como vocês podem ver, só linha de comando, ó. Não é nada executável, tipo KMS, esses tipos assim, sabe? Aqui é só deixar fazer tudo junto aqui que rapidinho já vai terminar de finalizar, entendeu? Já vai finalizar rapidamente, ó. O Windows já fez a ativação dele, tá? E com isso até os drivers já vai atualizando sozinho também, ainda mais como é o Windows 10, os drivers já vai fazendo a instalação automática, tá? Aqui também já vou verificar questão de atualização do Windows, né? Vendo o Windows Update para dar fazendo a instalação de algumas atualizações. Então aqui já pode fazer tudo simultaneamente para terminar mais rápido, tá? Aí aqui já achou atualizações, já vai baixar, vai estar fazendo instalação. Bom, assim que eu terminar, eu já volto com vocês aí, beleza? Já finalizamos aqui o notebook, beleza? Só para mostrar para vocês aí, ó. Aqui já é o pacote Office. Desativar algumas opções. O SSD de 240, tá? Ele tá bem mais rápido do que antes, tá? Eu vou desligar e ligar de novo. Ó, aqui ele já desligou. Agora eu vou ligar. Então, tipo assim,
Pra vocês verem aí que teve uma melhora no desempenho um pouco, né? Questão da velocidade, até pelo equipamento ser tipo assim, Core 5 de 6ª geração, entendeu? Tem memória DDR4, então tipo assim, o SSD vai dar uma velocidade, um ganho a mais na máquina, né? Então, basicamente é só isso, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal, beleza? Falou e até mais.